Boas, maldinha, daqui com vocês é Ruben de Capa e sejam muito bem-vindos a mais do Abel e Dean. Bem, no último episódio acabámos ali, onde a gente gastou a munição toda e mais alguma. Oh, calma, já nem sei. Isto é o quê? Só 3 balas, boa. Oh shit. Oh shit, melhor do que os gajos querem apostar. Oh shit, shit. Sério? Shit mesmo. Ali não. Ia com cara. E o gajo estás todo assado. Espera. 6000 e tal. Não venhas para cá, caraças. Está meio complicado. Ai, Jesus, está tudo pendurado. Esquerda que nenhum. Carago! Acho que nenhum deles se solta. E era. Não. Ah, diz-me que dá para abrir, pelo amor de Deus. Bacara. Bagaba. Espera aí. Isto é para distrair. Sinal que existe. Aqui alguém. Não, está sem cabeça. Ok. Tem-se ba. Olha com cara. Esta porra é o quê? Ah, caralho, isto tem tempo. Ok, já percebi. Eu pensava que tipo dava 2 voltas. Ok, só falta lá em cima. Onde é que é? Aqui. Aqui? Não. Aqui. Tenho shotgun? Sério? Ok. Ah, ok. Está-se bem. Apetece-me tirar a esticada. Se alguém tiver aqui é só zoom. Olha ali, olha ali. Oh,
Oi? Quem é que tá aí? Who's there? No, don't shoot. I'm not one of them. I'm a doctor. Marcelo Jimenez. You were in the ambulance before it crashed, right? Yes, we're lucky to be alive. Have you seen anyone else? My patient Leslie. I saw him running up ahead, but Leslie? But come this way. Quietly, mind you. Okay. Have a look for yourself. Those things chased me all the way into the village. Me too. Que aquilo parece uns zombies. Leslie went through that gate. Oh, não, tá a gozar. Good lord. There are too many to shoot our way through. One of us could try to lure them away while the other gets the gate open. You're the one with the gun. If you say so. Tá a gozar, não? É, deve estar a gozar. Oh shit! Damnable thing! There is a crank on the terrace. You'll need to operate it if I'm to pass through. Estás a gozar. Eu vou agora vou te. Queres apostar? Carregada 5, máximo 10. Over here! Here! Hey! Over here! That's right, this way! Oh shit, é sério? That old guy's gonna get himself killed. Onde é que ele desceu? Que é essa porra? Uou, uou, uou! Vem cá! Oh shit! Ah, caralho! Tim, tim, tim. Oh, cabrão! Oh shit! Isso! Corre, caralho! Isso. O gajo não tinha uma machada, caraças. Ia com caralho, está ali um grandalhão. Estás a gozar, não estás? Como é que eu salto lá para baixo?
Acho que está tudo baralhado. Ah, meu Deus. Onde é que é as voltas? Então. Ah, bom. Oh oh. Oh shit. Oh. Que isso? Caralho. Oh shit. O gajo ainda vai cá, ok. Ah, what the fuck? Onde é que o gajo está? Onde é que o gajo estava? Vocês viram? O gajo estava lá em cima, algures. Oxe, agora tenho de dar outra vez. Oi. Anda cá. Ok. Anda cá. Oh, caralho! Acho que eu acho que coisas são diferentes, quer dizer. Quantos é que eu tenho deste? Vou usar um. Está meio difícil. Ah, pois é. Oh. Thank you.
Eu não vi aqui, não. Ainda. Ainda. Caraca! Tienes que reventar, carajo. Lo cabrón, ¿eh? Vamos a meter aquí armadillas. Oh. Está a dar onda. Examinar. Onde é que a gente vai? Ok. Peraí. Ok. Pegamos uma chave. Sabe para quê? Até foi bom a gente ter vindo aqui. Será que vale a pena? Está com os olhos abertos, que esta porcaria está toda armadilhada. Fósforos, já não mais. Ia com o caralho, a gente vai descer. Ele não vem nem nada. Olha, foda-se. Ah, já te vi. Oh, cara. Anda! Tem que encarar os outros aí a correr para se catamar. Deixa eu ver o que é que eu tenho. Ah, vai te foder. Caralho. Oh, oh shit. Ok. Só tenho uma bala.
Oh. Caralho, sai, caralho. Oh shit. Isto eu não vou sair daqui tão cedo. Xerega-me. Eu não consigo acertar nenhuma. Isto vai dar pango para mangas, muito pango para mangas. Deixa-me ir lá para cima para ver se eu consigo encontrar alguma coisa. Aqui. Oh, mais um ali na casa. Está aqui. Ah, para flashar os gajos. Esta coisa aqui. O problema é que eu estou sem munição nenhuma. Como é que eu vou fazer isto? Não faço putz de ideia. O gajo lá em cima já não está cá, não. Um bocado estranho, tipo. Zero, zero, zero. Caralho, dos fósforos. Fósforos estão cheios. Fizer demo. Para ter a certeza. Olha a besta. Ok. Tá bem. Como é que sai? Oi?
I will. Hello. Ah, não. Ah, bom. Ué? Que é isto? Ah, o. Ok. Anda cá. Alô, olha aqui. Será que eu não vi? Anda, anda. Anda, anda. Oh! Jesus. Tá preso. Great. There's got to be something that'll get through this. Maybe a chainsaw or something. Motosserra. Deve estar a gozar. A motosserra, eu só sei de um sítio. No grandalhão. Oh meu Deus. Queres apostar que a gente tem de tirar no nas correntes dele? Sei. Então. Ih, ó, com caralho, onde eu vou meter? Não, mas eu já estive aqui. Oxe. Oh, shit. Onde é que tu pensas que vais? Queres apostar que ele vai subir aqui? Ah, te lixar, caralho!
Ah, vai dar volta? Ah, vai. Pode vir. Pode vir, que é seu caralho. Olha aqui. Anda cá. Oh, shit. Caralho, tu és muito difícil de apontar, cara. Oi? Como é que eu vou? Solta o gajo. Oh, tá ali um gajo. Caralho! Oh caralho! Tens um gajo atrás de ti! Já força! Sobe, caralho! Sobe! Ai. Caralho! Não! Anda lá! Opa, foda-se! Anda lá logo! Oh caraca! Só desce. Oh meu Deus, tu te metes nos nervos. Como? Matá-lo como, caraca? Oh shit, estou com que caralho. Eu estou metido numa cozinhada do caralho. Eu. Oh, que caralho. Que caralho, sai daqui! Sai daqui! Oh caralho, já estou preso. Já estou preso. Ah, já fui. Já fui com os cães. Ai, eu não sei se eu consigo fazer esta porra, maldinha. Ainda tem que chegar lá mesmo, né? Vai-te foder. Tchau. Vai. Ei, ele não vai subir, pois não. Já, vai subir. Já, como?
problema é como. Anda lá, abre logo essa merda. Tu estás-me a meter cá uns nervos do caraças. Oh, com caraca. Sai, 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 sai. Oh, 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 oh. Eu não sei o que é que eu vou fazer. Isso? Isso! Tá aí! Caraca! Sai, só sai! Só sai! Oh, com caraca! O que é que eu vou fazer aqui? Eu não consigo. Eu já fui! Oh, com caraca! Vai, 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 vai! Oh, com caraca. Foda-se. Isso. Oh shit! Eu não sei como é que eu tenho que fazer esta porra. Oh, com caralho, e agora? Oh, não, já foste. Os cães. O gajo já me apanhou também. Sai, sai. Oh, com caralho. E bem, mantinha, eu vou ficar por aqui. Eu vou tentar descobrir como é que eu mato este gajo. Foi, isto está muito complicado. Yeah, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixem o vosso like. Inscrevam-se, não são inscritos. Isto é tudo com vocês. Rubén de Capa. E fui!